dia, rapaziada. Chegando aqui no treinamento de hoje aí. Último treino para o jogo contra o Botafogo. E é nóis, rapaziada. Posiciona 10 minutos aqui. Acabamos o treino de hoje aqui, agora é poder descansar bem, concentrar, focar para fazer um grande jogo amanhã. Se Deus quiser, conseguir um resultado positivo. Valeu, tamo junto. Posiciona! Alô, Fiel, muito obrigado pelo carinho, agora já estou de volta, tá? Obrigado pela confiança, tamo junto.